Desejamos que neste Natal toda a tristeza e todos os problemas sejam substituídos por sorrisos, gratidão, carinho e positividade. Ano após ano, superamos os obstáculos que a vida coloca no nosso percurso e nos reunimos para comemorar o fato de estarmos juntos, vivos, com saúde e energia. Este ano que passou trouxe lições e desafios, mas também serviu para nos lembrar que precisamos dar valor para aquilo que é de mais precioso, aqueles que amamos. Desejamos a todos os inscritos um Natal repleto de felicidade, de amor e paz. Que todos nós tenhamos a consciência que o rancor e o ódio e outros sentimentos ruins a nada nos levam, apenas corrompem nossa alma. Que tenhamos a paz de espírito para o discernimento correto de que estamos fazendo aquilo que é justo e correto para nós e nossos semelhantes. Que tenhamos o prazer de ser útil a alguém. E que o ano novo seja um ano de muitas transformações e realizações para todos. Desejamos que todos tenham o que for justo, belo, sereno e louvável aos olhos do Criador. Que neste Natal os anjos desçam do céu e iluminem nossos inscritos. Agradecemos vocês por cada like, cada visualização, cada comentário no nosso canal. E que em 2021 possamos estar juntos novamente, levando a vocês o melhor conteúdo, porque vocês merecem. Um Feliz Natal é o que deseja toda a equipe do canal E Se For Real, a seus inscritos e familiares. Feliz Natal!